Ora, muito bom dia para todos vocês que estão aí do outro lado. O que será que a vovó anda aqui a fazer hoje aqui no meio dos matos? Mato, lenha. O que será que a vovó anda aqui a fazer? Está tudo muito cheio de silvas, está tudo muito seco, mas eu ando aqui no meio da floresta a apanhar pinhas. Vinha para apanhar pinhas, só que, como vocês podem ver, os pinheiros são poucos. E à volta é só eucaliptos, então não há pinhas, porque os eucaliptos tomaram conta dos pinhais. E hoje é uma praga, uma praga mesmo os eucaliptos, porque estão a sugar toda a água aqui em Portugal. A sugar a água onde eles estão. Eles vão com as raízes o mais profundo que podem, porque precisam de muita água para sobreviver. E então os pinheiros foram abafados pelos eucaliptos. E então não tenho pinhas. Mas tem que se apanhar outra coisa. Olhem aqui. Isto é caruma. A gente aqui chama munha. A munha do pinheiro. É as folhas do pinheiro. E isto seco é uma beleza. Eu já tenho aqui dentro do saco, ó. É uma beleza para acender o lume, porque aqui no interior de Portugal faz muito frio no inverno, no interior e sem ser no interior, por todo lado. Portugal tem as 4 estações, mas o verão é muito quente e o inverno é muito frio. Apesar que até agora com as mudanças climáticas, o ano passado o inverno foi bem quente. Bem quente, quase que nem sentimos o frio. Mas, como nós não adivinhamos, e ainda bem, graças a Deus, então a gente tem que guardar coisas secas para queimar depois no inverno, porque aqui no interior, nas casas do campo, não é como nas cidades, não há quem não quer. Mas nós aquecemos as casas com lenha, temos as lareiras, agora também há os recuperadores de calor e então é tudo a lenha. E é isso que eu ando aqui a fazer. Porque o tempo está assim meio encoberto, o sol está ali, mas está embrulhado atrás das nuvens. E então eu vou aproveitar, enquanto não vem chuva, as chuvas de outono, vou aproveitar para guardar coisas secas e lenha para queimar. Depois eu vou fazer um vídeo para mostrar a lenha que eu tenho arrecadada, que já cortámos no verão, que já está até do ano passado, que está sequinha. Mas eu já continuo com o vídeo e já vos mostro mais o que é que eu apanhei aqui no meio do mato. Outra coisa que nós também usamos, que nós, eu falo por mim, é isto. É a pele do eucalipto. Aqui está lisinha, mas ele todos os anos ele vai crescendo e vai mudando a pele, ó. Eu depois lá corto isto tudo com uma pedoa e faço molhinhos à medida para acender a fogueira, para fazer fogo. Tem silvas. Mas eu tenho aqui agarradas. Mas como vocês podem ver aqui, ó, eles vão largando todos os anos, os eucaliptos largam a pele, ó. E então isto sequinho, este aqui até nem está muito seco, porque ainda está verde, que é deste ano. Estão a ver? Agora, estas que estão aqui já há mais anos, ó,
isto aqui está sequíssimo. E nós aproveitamos tudo isto. Isto depois é tudo partidinho. Tudo partidinho. É preciso. Temos que trabalhar. Trabalha-se muito no campo. Muito, muito, muito mesmo. E eu vou já levar este assim. E olhem só o que já tenho aqui. Olhem aqui a minha carroça. Que eu vinha para apanhar pinhas. E para pô-las aqui dentro. Pus aqui uma manta. De apanhar azeitona. Ó, um pano da azeitona. Para não sujar o carro. Mas isto suja-se sempre. Suja-se sempre. Mas a gente depois aí. E então. Tenho aqui as munhas, tenho já ali aquilo, também já apanhei aqui uma pedra que eu encontrei aqui às cores e às camadas, parece até um steak de vaca. E olha então o que eu tenho aqui. Tenho esta saca já aqui com cepos, com pinhas, com a casca de pinheiro. Eu pus os bancos para a frente. Olha. Estas cascas, este de pinheiro que está no chão, que já está sequinho, que depois também dá para alumar, mete-se umas munhas ou uma pinha, põe-se estes cavaquinhos em cima. Aqui tenho outro, olha, tudo lenha sequinha, tudo, ui que está pesado, olhem só, e estas madeiras todas sequinhas, estão a ver? E então eu agora vou meter tudo aqui dentro e vou para casa porque está na altura de fazer fogueira, porque hoje vai ser uma sardinhada. Vou aproveitar já estas lenhas, até vou mostrar para vocês como é que eu faço a fogueira, tá bom? Com estas lenhas todas sequinhas, que isto é uma maravilha. Eu meto dentro dos sacos, eu compro a farinha ou milho para as galinhas, aproveito os sacos todos, olha. Alimento completo para aves. E então... é assim que eu faço para ter uma lenha miudinha, mais miúda, sequinha, pronta a acender as brasas e pronta a fazer fogueira em casa. E aí vão, pois, estavam mal em pé. E é assim, eu já vos mostro como é que eu faço para acender, como é que isto é útil para acender a fogueira.
E aqui está a nossa fogueira, com a nossa lenha a arder. Já posei as trempes, olha, onde eu vou pôr a panela, a cozer a batatinha, e depois nas brasas vou assar a sardinha, os pimentos e os tomates, que vão ser, pronto, os tomates não se assam, mas fazer a saladinha de tomate com pimentos, sardinha assada e batata cozida. Então, fiquem todos com Deus, até ao próximo vídeo, e vejam como é fácil, apesar de muito trabalho, como é fácil a gente evitar gastar eletricidade para aquecer as casas, evitar comprar gás para fazer a comida, e tudo isto a floresta nos dá, tudo isto a natureza nos dá. É preciso trabalhar, ir buscar, arrumar e arrecadar para termos isto durante todo o ano, tá bom? Então fiquem todos com Deus e até ao próximo vídeo.